Fala, turma, beleza? Tudo bem com vocês? Faz tempo que eu não mostro o Fusion aqui, né? Agora tá vindo seguida, um atrás do outro. Vamos lá, vamos dar mostrar pra vocês aqui o probleminha desse cara. Galera, esse carro aqui ele tem um vazamentinho aqui na caixa de transferência, tá? Mas esse é o menor problema, porque ela ronca, ela já tem um ruído. Provavelmente você vai ter que substituir, tá? Mas nós vamos lá para trás, lá onde interessa, lá no diferencial. Como vocês podem ver, esse cara aqui já tem um downpipe, tem um difusor aqui, ó, certo? Então já tem umas maldades aqui nesse carinha aqui, ó lá, escapamentão ali fora. Tem um pigback, tem um speedzinho de pedal, é todo equipado, tá? Aqui vocês vão ver, já tá faltando o ITCC. Removeu o ITCC, problema daquela vibração, aqueles estralos que dão na traseira, tá? Beleza, removeu. Só que também tinha um ronco aqui do diferencial. Quando o carro vem pra cá a gente consegue analisar melhor, né? Quando vem a peça só, o ITCC, eu não tenho acesso ao diferencial. Ou quando o cliente manda o diferencial completo com o ITCC, aqui a gente analisa também o diferencial e fala, ó, tá roncando, não tá roncando, enfim. Aqui a gente colocou para rodar no alto, dá pra ver que ele ronca e muito, tá? Daí às vezes a pessoa pergunta, dá pra ir usando assim? Fala, na hora que desmontar eu te falo melhor. Por que hora que desmontar? Porque às vezes você tem um ronco inicial que você consegue, né, postergar aí 2, 3 meses para fazer a outra peça. Pode ver que aqui sai só o ITCC, aqui continua tudo montado. Mas aí você precisa ver se não tem folga. Ó, vamos lá? Tipo essa folga, tá vendo? Ó. Rolamento aqui já comeu, galera. E aí esse cara começa a trabalhar torto. E aí você tem risco de comer coroa e pinhão, certo? Comeu coroa e pinhão, lixo, já era, virou lixo, tá? Enquanto não desgastou coroa e pinhão, a gente consegue recuperar ele e deixar zero aí, e dar garantia de 6 meses que ele fica bom. Tem carro aí que já tá 3 anos andando e tá zero. Agora, quando tem essa folga, dá pra esperar? Não dá mais, né? Não dá mais, você tá estragando entalhado, já tá estragando coroa e pinhão, e aí aqui nesse caso tem que remover e fazer o diferencial também, tá? Aí já é a hora de fazer as duas peças, diferencial e ITCC. Aqui passei pro cliente e falei, ó, tá com essa folguinha aqui, que já não dá mais para esperar. Se quiser esperar, espera, né? Mas vai esperando o pior. Então aqui já autorizou, a gente vai fazer a remoção desse diferencial aí, para fazer o tratamento aqui dos rolamentos, né? Tratamento, não, substituição. Vou colocar o kit que a gente tem. Retentores, né? Ó, tá vendo aí que tá vazando óleo? Por causa daquela folga. E fazer ITCC também e zerar essa parte aqui de trás. Lá na frente, lá já tá roncando. Não tem folga ali na saída do diferencial, onde eu consegui examinar, não vi folga. Ali, né, vai ter que esperar um pouquinho, vai tratar aqui e aí depois vem e faz a parte aqui da frente, até mesmo porque aqui praticamente é quase que certeza que já tem desgaste em coroa e pinhão. Então provavelmente isso aqui vai ter que substituir. Esse vai aguardar um pouquinho, agora já lá atrás já não tem como aguardar mais, aqui é fazer mesmo a criança e resolver o problema de vez. Então partiu tirar esse diferencial. Galera, bora lá, olha só quem tá na bancada aqui, o diferencial da criança. Ó. Será que tem um ronquinho? Será? O TCC tá aqui também, guardando. O cliente já havia trocado o óleo, tá? Falou que tinha bastante, ó,
limalha no imã, olha aí, né? Continuou tendo, ó. O óleo tá limpinho, mas já era aí. Aquele multuzão bacana que foi posto aí, perdeu. Não adianta. Rolamento delete na criança. Ai, ai, ai. Bora lá. Vamos trocar essas crianças aí, fazer esse diferencial, limpar e deixar tudo bacaninha. Meu prazo desse carro tá acabando. Tem que correr agora. Não conta pra ninguém, hein? Bom, galera, olha lá. Fazendo aquele upgrade de rolamento, olha aí. Aqui já tá, né, ó, os rolamentos. Olha o estado aqui da pista do nosso amiguinho. O pessoal às vezes fala, ah, troca só dois. Não, troca todos eles, ó. Tinha um desse daqui que tava mais marcado, ó, aqui, ó. Tudo esburacado já. Não dá pra trocar só pinhão. A outra tá ali. Trocar só pinhão, rolamento de pinhão e deixar da coroa, né? Olha aí. Já era, né? Delete. Sai esse rolamento aqui de dupla esfera, né? Certo? E aí volta a usar aquele rolamento de rolete. Paquímetro para fazer o ajuste de carga de rolamento. Tamo aí. Já está instalada a pista. Uma graxinha, né? Para dar uma lubrificada no rolamento, para não girar seco. Depois trocar aqui. Já estão aqui separadinhos, crianças. Certo? Aqui temos bico de TSI. Calços que muda tudo, né? Então, vamos lá. Retentor novo. Cadê o retentor novo? Cadê eles? Ai, não sei onde eu coloquei o retentor. Mas eu vou achar. Pode deixar que eu acho. Dois tá ali, ó, separado. E o outro é o do pinhão. Bom, montar ali. Bora lá. Tá aí, galera. Pinhão instalado, ó. Olha lá, que lindinho. Um pouquinho de graxa, né? Pra ficar suavezinho. Não sei porquê, né? O pessoal põe no comentário. Por que que o mecânico põe tudo em diminutivo? Realmente, eu não sei porque que a gente fala tudo suavezinho, bonitinho, rolamentinho, peãozinho, diferencialzinho. Ah, que lindinho. Aqui, ó, a gente tem que mandar fazer uma arruela de calço. Porque o encosto, olha lá, do rolamento fica muito para baixo. E aí a gente não consegue dar o torque. Então tem que ter aquele calço para apertar e depois travar essas laterais aqui. Que não é uma missão muito das mais fáceis, tá? Bora lá, segue a montagem aqui. Vamos lá. Ferramenta instalada aqui nos rolamentos, certo? Vamos conferir folga de coroa e pinhão. Mas olha aí, ó, vamos ver se tem aquele barulhão agora. Vamos lá. Isso aqui com óleo, meus amigos, vai ser mais quieto do que a meia-noite. Ó. Espetáculo, hein? Vamos lá. Ainda não terminou a ajustagem, tá? Bora. Parte 1 finalizada. Tá aí. Bacana. Lindo, maravilhoso. É, agora a carinha fica pesada agora, viu? Pois é. Ainda bem que eu tenho aqui uns pedacinhos de...
Isso aí, justinho, turma. Isso aí, claro que funcionamento já começa a andar, já vai tudo se encaixando, lindo, maravilhoso, sem ruído. Tá aí. Essa parte pronta para entrar e TCC ainda não consegui mexer. Isso aí vai ficar para amanhã. Tá dando 9 horas da noite. Chega. Isso aqui amanhã os meninos já pegam para instalar. No caso do Fusion, a gente prefere tirando ele em parcela, né? Tira o TCC, depois tira o diferencial. Dá para fazer, tranquilo. Ou tira todo mundo junto, mas com um pouco maior aí, mais desajeitado, mais suave. Dá para fazer ele assim. Então amanhã já vai instalando aqui, enquanto instalar esse. Já tá com todas as coisas de TCC aqui também. Vamos abrir e meter marcha naquele TCC. Ai, ai, cansado. Bora. Bora pra casa agora. Bom, galera, não consegui detalhar, mas estamos aqui com o TCC aberto. Vamos colocar aquele óleo nele aqui bacana. Show de bola, né? O diferencial tá instalado lá. E agora só tá dependendo desse cara aqui. Esse carro tem que entregar hoje, prometi pro cliente hoje. Então, bora lá. Por isso que eu não consegui detalhar muita coisa. O diferencial terminei ontem, quase 10 horas da noite, né? Era mais de 9 horas. TCC, parte da manhã, atendimento de cliente aqui, não deu tempo. Agora a gente tá 2 horas da tarde, tô correndo aqui, porque 5 horas o carro vai embora. Beleza? Talvez nem grave andando com ele, mas tá aí. Serviço de TCC também lá no Ford Fusion. Aqui, galera, é uma ferramentinha pra gente só ver se tá tudo livre, né? Ó. Acabei fazendo uma dessa daí pra poder montar e ver. Por que ele trepida? Porque ele não tá patinando desse jeito, entendeu? No carro ele vai estar travando, então ele vai fazer isso aqui, ó. Por isso a trepidação. E o barulho, né? Trava e solta, trava e solta, trava e solta. Aqui, ó, tem que girar lisinho. Certo? Bom, bora travar essa criança. Ainda falta montar o rolamento aqui. Bora travar a criança, montar o rolamento aqui. E aí vocês só vão voltar a ver isso daí lá no carro, se der tempo de gravar. Se não, eu me despeço aqui. Fui. Bom, galera, olha aí. Montada a criança. Aqui não tem problema de ter um excessinho de cola, tá? Essa parte é seca. A cola aqui é só para não entrar água. Tá aí, montadaço. Lindo, maravilhoso. Respirinho tudo ligado, bonitinho aqui. Ai, ai. Bom, TCC instalado, cardan, já foi abastecido o óleo. Agora a volta a teste. Bom, galera, vamos lá. Ali finalizando e aqui, ó, para análise, tá? Já andei com esse carro não tem barulho de rolamento. Já testei, aqui a traseira ok, ó, não tem folga, ele só tá assim feio, entalhado, tá? Por causa do pozão, eu tenho que examinar lá no TCC como tá, mas tá aí. Não é feio, nesse daqui a gente não vai mexer diferencial, mas esse carro ele tem ronco na caixa de transferência e ronca um pouquinho de câmbio. A gente até queria que visse o óleo, mas não adianta ver óleo aqui. Aqui é tratar, então eu não vou nem questionar isso. Ele fez a troca, só queria ver se realmente foi feita a troca. Ele foi num lugar que a pessoa disse que mexia no TCC, foi lá, só trocou o óleo do diferencial e não resolveu nada, né?
Trocou o óleo diferencial, o óleo da caixa e o óleo do câmbio. Já não deveria ter trocado, porque se ele andou com o carro e tivesse ouvido isso daí roncar, não deveria ter feito serviço. Mas tem ruído, vamos passar para ele, mas primeiro eu quero ver como que tá lá o ITCC. Terminando o preto, vamos pegar no branco aqui. Bom, turma, bora para um rolê de Fusion. Esse aqui é todo cheio dos triquilique, meus amigos. Piggyback. Buster aqui no pedal do acelerador, que deixa o carro desconfortável para dirigir. A não sei que você já esteja acostumado com ele. Você não pode encostar o pé no acelerador que ele quer sair que nem um jato. Ó, sem estralo, sem barulho. Válvulazinha para dar espirro. Da hora. Galera, com o pé encostado ele faz isso. Deixa eu ver se tem. Se ele já tá na maldade, modo maldade ou não. Agora sim. Vou te falar, viu, meu? Esses caras não tem que fazer da vida pra fazer essas merdas. Pior que a gente gosta. Subiozinho da turbina, da hora. Eu já não tô escutando mais ronco nenhum. Já não tem barulho de rolamento agora. Esse carro é muito confortável. Como esses carros são gostosos, né? O bichão tem um ronco. Fica gostoso que ele fica acordadão, né? Encostou o pé no acelerador, ele tá indo, mas quando você tá em rua ruim, você quer andar devagar, é difícil, porque fica tão sensível o acelerador no balanço do carro. Ou você afunda o pé um pouquinho, o carro fica querendo sair com tudo, ou então o pé levanta e corta o acelerador. É ruim por causa disso, eu não gosto por conta disso.
gostoso. Mas agora eu quero ouvir, né? Aliás, eu não quero ouvir barulho de rolamento. De lá de trás não, né? Eu vou falar pra vocês que da primeira volta que eu dei com esse carro já tinha os ruídos de rolamento. Para essa volta agora melhorou. Isso que a gente mexeu só lá na traseira, tá? Só nesse trechinho aqui eu vou falar que melhorou aí uns 80%. Vamos pegar ali outro pedaço ali que vai dar para andar um pouquinho mais. Vamos ver se ainda vai vir um ruído aqui da frente. A frente faz também na caixa de transferência, tá? Vamos lá. Galera, melhorou mesmo, 80%. Tem um ruidinho aqui na frente? Tem. Mas o barulho forte era o diferencial, era aquele rolamentão lá que vocês viram lá. Ó, melhorou 80%, tá? É uma diferença bem notável do que era. Legal, bacana. Turma, a gente finaliza esse vídeo por aqui. Não tenho por que eu mostrar o ITCC daquele outro, mas esse é um serviço que a gente está fazendo. Toda semana tem um ITCC fazendo, 2, tá? Pelo menos um diferencial por mês desse daí a gente tá fazendo. Diferencial que nem lá, não há necessidade de mexer, não vou mexer, tá? Se já tivesse o ruído, ó, meu amigo, já tá com ruído, tá? Mas não tá, a gente já testou o carro lá no elevador. Os ruídos vêm da frente, né? Então lá eu não vou mexer no diferencial, vai mexer no ITCC. Esse aqui já tava bem alto o ruído. Então a frequência de fazer o diferencial é um pouco mais baixa do que o ITCC, tá? Não patina, tá vendo? Se o TCC não tivesse funcionando nesse momento, teria uma patinação, né? O carro iria distracionar à frente. Então, tá bacana, sem trepidação. Lindo, maravilhoso. Deixa aquele like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, considere se inscrever. Compartilhe o vídeo. Falou? Deixe o comentário e botãozinho de notificações. E precisando aí de um serviço bacana, pode ligar aí, mandar mensagem e agendar o seu carro para fazer um serviço da hora aí. Fechou, galera? Um abraço a todos. Fiquem com Deus.